Olá pessoal, meu nome é Larissa e eu vim através desse vídeo mostrar um trabalho que eu e meu colega de classe fizemos para a disciplina de microcontroladores do IFPB. Esse trabalho ele consiste na construção de um protótipo de uma calculadora de IMC. Para quem não sabe, o IMC ele significa índice de massa corporal e através desse índice nós podemos saber se nós estamos abaixo do nosso peso, acima do nosso peso ou no nosso peso regular. Durante todo esse vídeo eu vou mostrar como foi construído esse protótipo, desde a simulação até a prática e o funcionamento dele em si. Aqui do lado da caixa nós podemos ligar a nossa calculadora. E aí aparecem as informações iniciais do projeto. Colocar aqui um peso aleatório. Por exemplo, 95 quilos. E uma altura aleatória, por exemplo, de 1,65. Ele lê a altura em centímetros. Aqui nós temos que o índice de massa corpórea dessa pessoa é 34,89 e a situação que ela se encontra é de obeso 1. Vamos aqui supor outro peso e outra altura aleatórios. Podemos botar um peso de 52 quilos. Para uma altura hipotética de 1,60, o índice de massa corpórea agora é de 20,31 e a situação dessa pessoa é regular. Aqui nós podemos ver alguns componentes que foram utilizados na construção do nosso protótipo, como resistores, capacitores e diodos, um LED verde, displays de 7 segmentos, um cristal de 16 MHz, conectores, o ATmega, que foi o microcontrolador que nós utilizamos, um push button, um MAX 7219 e um teclado. Aqui temos a simulação da nossa CPU juntamente com as conexões para o teclado. Essa simulação foi feita no software Proteus, um software muito bom para simulação de circuitos eletrônicos. Nessa figura, nós podemos ver como onde cada componente vai ser soldado na placa. Cada componente tem o seu código. Por exemplo, D1, se nós voltarmos lá para o Proteus, nós vamos ver que D1 é o LED. E nós aqui vamos saber exatamente onde o LED vai ser soldado na placa. O R37, por exemplo, ele é o resistor de 470 ohms. Se nós voltarmos para a figura anterior da simulação no Proteus, nós vamos poder observar isso e saber exatamente onde soldar aquele componente. Esse foi o circuito que foi simulado no Ares. Essa imagem foi imprimida em papel fotográfico e depois passada para a placa de fenolite. Daí então, nós pudemos corroer a placa com o hipercloreto e depois soldar os componentes.